Mas acontece da minha esposa ter um coração maior do que as posses. Como é que é, Zezinho? Eu tava explicando pro moço ele de fora, tá sem pouso. Tá explicando que já tem muita gente. Então tá certo. O senhor me desculpe. A senhora também. Mas tá explicando errado. A casa é minha. A mulher também. E o moço fica. Ozia Linhares. Sir Antunes. Vamos chegando, entra pra cá. Seu Zia, meu marido. Vai entrando. Fazendo favor. Seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é daquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desses que o sujeito não pode aguentar. Ah, esse aperto aumenta meu desejo, e eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar com meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar com meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Seu jeito de olhar eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é daquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desses que o sujeito não pode aguentar. Ah, esse aperto aumenta meu desejo, e eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor. Não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor.